Pessoal, encontrei um local aqui incrível. Todas essas pedras dão sinal no detector. E resolvi compartilhar com vocês aí. Vocês podem ver, essa daqui tem um quartzo branco agarrado nela. Quando passa no detector, ó. Elas dão sinal menos 8. Estamos esperando o verão pregar, que é pra gente vir aqui com o breque. Pra quem não conhece o que é o breque ainda, fica atento que logo a gente vai lançar mais vídeo procurando nessa serra aqui. A gente tá próximo à caverna. A gente já fez um vídeo há um tempo atrás. Estamos fazendo uma pesquisa aqui na serra, nas terras de São Sebastião. E vamos ver se a gente encontra mais alguma coisa. Por enquanto só achamos pedra dando sinal. Todo canto aqui, ó. Menos 8, menos 9. Ó. Ali foi a interferência do enxadão. É, por aqui que pareça que aqui tem um minério de ferro muito grande. E como o ferro anda junto com o ouro, bom, a gente tá fazendo uma pesquisa nessa área aqui. Se for possível, até quebrar algumas pedras para ver o que tem dentro. Essa daqui eu vou levar. Fazer um teste em casa, na bateia, né, pessoal? Sinal ferroso. Acho que vai dar para transportar, como não é muito grande. É isso aí, vamos continuar então. Vamos em busca do elo dourado.